defendendo o objetivo Alfa. Restam 20 inimigos. Tomamos o objetivo Alfa. Derrotamos esses italianos com um furacão de fogo. Vocês são um exemplo para os impérios centrais. Orgulhem-se! Só é possível especular sobre o que uma vitória austro-húngara teria significado para o futuro da Europa. É possível que o sucesso tivesse unificado o império a desmoronar, permitindo que os Habsburgos mantivessem o controle sobre seus países, raças e etnias por mais alguns meses.